anseio antigo da população pantaneira aqui da região de Corumbá e Ladário, e que eu acredito que isso só tende a cada vez mais tornar o nosso plano a referência que é. Então é um orgulho muito grande participar disso e ver essa inauguração tão linda dessa obra aqui para toda a região.